rabo venerado, bem fechado. Mas tem um barulho dentro de você que por nada é ocupado. Castelos construídos pelas nossas mãos, dentro deles colocamos nossos corações. Pensamos que os bens nos tornam mais importantes, ricos, pobres, bregas ou elegantes. Você olha para o lado, é onde quem está. É tudo que sei de ser uma pessoa pura. É amado, venerado, querido e fechado. Tenho um vazio dentro de você que por nada é ocupado. Pare um pouco pra pensar. Pode tirar valores das coisas erradas. Em Cristo você tem que crer e fazer sua vida valer a pena. Valores invertidos, você pode estar condenado a viver uma vida bem quente no inferno de fogo ardente. Valores invertidos, você pode estar condenado a viver uma vida bem quente no inferno de fogo ardente. We'll be right back.